pense em um carro com a potência de um esportivo, o conforto e o espaço de um sedã com 7 lugares, a força de um 4x4. E o que existe de mais avançado em tecnologia. Sem esquecer do design, é claro. Novo Mitsubishi All-New Outlander. O 4x4 esportivo, ainda mais high-tech. Mitsubishi All-New Outlander. É 4x4, é high-tech.